E aí, galerinha, beleza pura? Começando aí mais um Por Dentro da Oficina. Cheguei ontem lá da corrida, né, 24 horas de Le Mans, ó jaquetão, debochado. Eu trouxe uns bonés também pra gente sortear pro pessoal que acompanha as redes sociais da Hightorque. Depois eu vou falar sobre isso. Pra você que acompanha a Hightorque no Instagram, Facebook, fique ligado que a gente vai sortear pro pessoal que acompanha, tá bom? Você que participa, você que curte, você que comenta, né? Essas pessoas terão uma vantagenzinha sobre as outras aí na hora de sortear brindes aqui no nosso canal. Beleza? Muito bem. De volta a Vinhedo, a temperatura é um pouquinho baixa, em torno dos 17 graus, um friozinho bacana. A gente continua aí com essa Dakota aguardando peça. A gente está aqui com o Honda Fit já fazendo regulagem de válvulas, né, Murilo? Isso aí. Murilo está fazendo a regulagem de válvulas aqui desse carro. Tem mais carros em revisão, mas o mais interessante que eu quero mostrar para vocês hoje, estou recebendo a visita do Celso. Não é não, Celso? Opa! Celso está aí, encontrei com ele lá, foi na feira, né? Foi na Autopar. Foi lá na Autopar. E ele está com um osciloscópio. Que acho que não vai ser desculpa para mais ninguém não ter o osciloscópio. Acho que todo mundo vai poder ter um osciloscópio hoje. A gente pensou muito no custo-benefício. É um custo-benefício legal, né? Custo-benefício show de bola e um equipamento que vai ajudar muito. Essa é a nossa missão, né? Olha, quando ele fala de ajudar muito, pessoal, é ajudar mesmo. Deixa eu dar um exemplo para vocês aqui, ó. É um osciloscópio compacto, com dois canais. Ele é injetor de sinal também, né, Celso? Sim, no seio dele. Então ele consegue injetar sinal, dá para você fazer testes usando o equipamento. Aqui ele já está instalado no computador. Deixa eu desligar aqui a nossa luzinha, aqui está com reflexo. E ele já tem alguns, tipo assim, ele já auxilia o mecânico, que aqui não tem muita familiaridade com o osciloscópio, ele já consegue dar um norte para o cara trabalhar, né? Exatamente. Por exemplo, aqui a gente está pegando... A gente vem aqui no... carrinho, né? Na verdade ele tem três ambientes, o osciloscópio, uhum. O ambiente de gerador de sinal, gerador de ondas e a parte da automotiva, que é o carrinho. Aí o cara vem aqui no carrinho, casinha, seleciona o que ele quer, no caso aqui vamos testar o sensor de fase. Entendi. Então seleciona aqui o sensor. Ele vai aqui em sensor e se ele vai pegar um sinal de sensor Hall fase, já tem aqui indicando para ele, já vai tipo preparar o osciloscópio para isso, para esse tipo de teste. Isso, ele já vai ficar regulado, né? E aí ele já traz também um fundo de tela com o nosso sinal padrão. Entendi, olha que legal. Aí, né? Esse sinal padrão pode ser que não seja do mesmo carro. Mas pelo menos o equipamento vai estar regulado e pronto para usar, o cara não vai sofrer. Né? Que o grande problema hoje, o camarada às vezes apanha e já desiste, não quer usar mais. Entendi. Aí ele desanima por causa disso, desanima, né? Desanima. Aí fica encostado o aparelho. Entendi. Né? Bom, turma, o osciloscópio hoje em dia tem muito vídeo na internet, muita gente está usando essa ferramenta. Por quê? O motor do carro, né, a eletrônica embarcada, ele evoluiu muito. Hoje você tem motores trabalhando aí com sondas de alta velocidade, sonda de banda larga. Você tem duas sondas, o jeito de testar cada tipo de sonda é diferente, não é mais usando voltímetro. Você tem motores modernos como esse daqui, que tem dois sensores de fase, dois atuadores aqui para variar a fase desses comandos. Então, mudou muito, sem contar a rede, né? O tipo de comunicação que esses sensores, esses atuadores têm com a unidade de controle do motor. Evoluiu muito. O osciloscópio ele é utilizado no diagnóstico automotivo há muito tempo, mas antes era muito a parte de ignição, né? A parte de... Mas era muito focado na parte de ignição, para falar a verdade, e alguns componentes de injeção. Só que hoje a coisa está mais ampla e o uso da ferramenta do osciloscópio ele agiliza o processo. Um exemplo, vamos imaginar que esse motor estivesse com... Foi feito o cabeçote dele, ok? Levou para a oficina, foi feito o cabeçote, só que começa a acender uma luz falando que está com erro no sensor de fase. Você consegue hoje com o osciloscópio ver se essa corrente ou essa correia, esse aqui ainda usa uma correia banhada a óleo, você sabe se essa correia foi montada com um dentezinho fora, só de pegar aqui ó, o sinal desses dois sensores. Ah, mas o carro tem uma correia dentada, um exemplo, uma corrente de distribuição, você consegue pegar também sem ter que desmontar tudo.
sem ter que tirar a tampa de válvula, desmontar toda a corrente para checar isso. Então você consegue pegar através dos sinais de fase, ou às vezes um sinal de fase e um de rotação, e saber se esse motor está no sincronismo correto, não é isso mesmo, Celso? Agiliza bastante, né? Muito. A gente estava conversando que você está desenvolvendo também um acessório que em breve vai dar para o cara, o carro que não é, usa uma... vai poder colocar ali na linha de combustível. Isso. Através da linha de combustível ele vai saber, vai poder informar a pressão do combustível, não vai precisar ficar ligando o manômetro. E, inclusive, diagnosticar se um injetor está com defeito, se ele está jogando com uma vazão menor do que as outras. Isso, né? Isso. Ele vai fazer o papel do transdutor, né? É. Vai ficar bem legal, vai ficar uma ferramenta bem prática. É um diagnóstico muito mais rápido. Antes de desmontar um injetor do carro, antes de desmontar um bico, você já sabe até que bico que está com defeito. Exatamente. E assim, o pessoal que já tem o equipamento pagar atualização nenhuma. O único detalhe é que vai ter que comprar o acessório. O acessório. Isso. Já as atualizações são gratuitas? Gratuitas. Toda hora que sai uma atualização, uma evolução, isso, ele é gratuito. E lembrando, sai tanto para o PC quanto para o Android. Entendi. Porque ele já roda no Android. Roda no Android também. Abaixar sinal, na boa. Outra coisa importante, o que o mecânico precisa para usar um osciloscópio com tranquilidade? Aqui tem tipo uma rede social, vamos dizer assim. Você vai compartilhar sinais. Quando você pegar um sinal de um carro, você pode compartilhar esse sinal e consultar de colegas que colocaram já na nuvem, né? Tipo assim, puxa vida, será que esse motor está no ponto ou não? Como é que é o sinal de ignição desse motor? Você vai ter uma... À medida que vai evoluindo, que os colegas vão compartilhando esses sinais, vai enriquecendo esse armazenamento, essa nuvem, e você vai ter mais facilidade na hora de fazer o diagnóstico. Vai ajudar. Já tem muitos amigos, professores que dão aula, e outros amigos que são reparadores bem conceituados, que já usam o SCOP há muito tempo, e essa galera que já comprou e já está usando, hoje o nosso banco de dados está com mais de 100 sinais. Olha que legal, turma. Isso porque a gente começou esse ano e a nuvem faz 90 dias que a nuvem está habilitada. É muito pouco tempo, né? É pouquíssimo tempo. Então, bastante gente está inserindo essas informações, sincronismo de motor, sincronismo de comandos. Agiliza. Agiliza bastante, né? Bom, aqui que a gente pode pegar aqui de exemplo? Vamos subir um sinal? Dá pra gente subir um sinal aqui agora? Dá. Pra nuvem? Subir já o do sincronismo do comando. Vamos lá? Vamos fazer, vamos mostrar pro pessoal como é que é. Vamos lá. Então vamos lá. O canal A, vamos seguir aqui, ó. Fase HAL. Aí ele vai trazer aqui uma informação técnica, aonde vai colocar o bagulhinha. Esse sensor aqui é de um carro da Volkswagen, de um UP. E aí ele me dá a referência do UP, né? Esse aqui é do UP, mas pelo menos aqui ele dá uma ideia mais ou menos de como é a onda desses sensores. Isso. E mais ou menos os valores também que já estão, já está pré-definido. Valores, tensão, tempo. Então é só cada parada, só vir aqui dar o play. A nível de curiosidade, geralmente no sensor HAL, o sinal é o fio do meio, né? Não é padrão, mas geral... Não é padrão. Os carros da GM, os mais novos agora, é do lado. É do lado, né? Entendi. Esse aqui eu vou colocar na admissão. Vou colocar aqui na admissão. Esse é o do meio. Esse é o do meio. Vamos ver se pegou algum sinal lá? Vamos lá, já tá aparecendo aqui, ó. Como é diferente o sinal, eu vou apagar a minha referência. Mas aqui eu tô pegando ele por completo, né? Tá tudo aqui. Tudo aqui. Inclusive ele grava em buffer. Então se eu der o stop aqui, eu consigo verificar tudo que aconteceu conforme a gente estava utilizando. Entendi. Então ele grava um buffer de 100%, vai dar mais ou menos um minuto. Um minuto, né? Um minuto. Aí agora o que a gente vai fazer? A gente vai ligar também o canal B. Ó, A e B. A e B. A e B. Então aqui a gente está no A com uma tensão de 2 volts, então a gente vem no B aqui também com uma tensão de 2 volts e vamos ligar ele aqui. O caminho está aqui. Bom, então eu vou dar um stop aqui, também é legal, só para nível de curiosidade, o buffer aqui, a gente não gravar ele com mais de 10 segundos, porque
senão ele demora muito para subir o sinal e depois para baixar o sinal. Uhum. Então, no caso aqui... Esse motor eu tenho certeza que nunca foi feito manutenção. Okay. Então é um carro que eu tenho certeza que ele está no ponto. A partir do momento que eu tenho certeza que essa correia, esses sensores estão na posição correta, eu posso compartilhar essa informação com os colegas, é isso? Pode, sem problema. Então agora o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui, ó, em exportar sinal. Vamos clicar aqui. Uhum. Você já está cadastrado, né? Aí no caso aqui a gente vem aqui, automotivo carro, marca Ford. Fiesta, né? Esse é um Ford Ka. Ah, é um Ka? Ford Ka. Três cilindros. Esse tem ele aí, né? Vou procurar ele aqui. Então, Ka 1.0, três portas. Aqui, ó, 12 válvulas, né? Aham. 1.0 técnico. Esse aqui. 2018? A injeção... Eu não sei de qual é a injeção dele. Legal a gente colocar. Eu vou colocar Ford, tá? Aham. Sensores. Aí aqui, ó. Como não tem, eu vou criar aqui, ó. Sincronismo comando. Comandos. Ok. E agora vamos colocar um comentário. Canal A, ligado. Ao sinal do sensor de fase de admissão. Isso é muito importante, porque o cara não inverter, senão ele não vai dar o... Ah, tem que colocar o A ali também, né? Canal A? Ah, é canal A. Faltou o A aqui. Canal A ligado ao sinal do sensor de fase de admissão. Uhum. E o canal B... ligado ao sensor de fase de escape. Escapamento ou descarga, né? Lá no sul a gente fala descarga. Uh-huh. É. Depende muito. Ok. Agora vamos colocar uma fonte. Bom, acho que agora vai ficar melhor o pessoal ouvir. Desliguei aqui o motor. O que a gente fez aqui? Como eu acabei de explicar para vocês, já que tem esse compartilhamento de informações, a gente tira foto de como está montado aqui a parte de colher os sinais. Tá aqui as fotos, né? Tranquilo. O que eu vou fazer aqui agora, Celso? A gente vai vir aqui, ó, e vai abaixar uma dessas fotos. Aqui a gente está no WhatsApp Web. Uhum. Então, abaixar, na verdade eu já abaixei ele aqui. Entendi. Beleza. Abaixou, aí a gente volta aqui para o nosso trabalho. Aí a gente vem aqui e vai abrir a foto. Aí eu coloquei aqui em imagens, cliquei nela e peço para abrir. Olha lá, pronto. Ela está compartilhando a foto com o pessoal. Aí vamos colocar aqui o que é isso, né? Uhum. Sincronismo. Comandos do Ford Ka, três cilindros, né? Uhum. Ford Ka. Bom, já tem o nome, o que carro que é. E exportar. Opa, esqueci de um detalhe. Aqui, se eu continuar, eu vou guardar no seu computador. Entendi. Aí eu tenho que vir aqui, ó, compartilhar na nuvem. Ah, ótimo. Tá? Uhum. E exportar. Aí a internet tem que estar ok, né? Uhum. Então, se alguém agora precisar desse sinal... Não, tá enviando ainda. Tá enviando. É. Mas aí daqui pra frente, se um colega teve esse problema com um carro semelhante, ele não tem dúvida, já tem ali... Tudo certo, ó, arquivo exportado corretamente, aceitar. Uhum. Ok, então já tá na nuvem, tá? Legal. Então agora que nem eu vou dar o play aqui, e o sinal foi embora. Aí a gente vem aqui no carrinho, aí nós vamos habilitar a nuvem. Olha lá, você já se cadastrou, já fez o cadastro no site. Então agora a gente vai puxar. Então vamos lá, automotivos, carros... Ford, né? Isso. O K que a gente acabou de colocar e já apareceu aqui, ó, sensores, sincronismo, comandos. Já aí tem. Agora nós já estamos baixando no seu computador. Uhum. Aí a partir disso você já consegue ver também quando ele estiver offline. Entendi. Tá. Olha a foto, que legal. A fotinha que a gente fez. Uhum. E o sinal tá aí. E como tem que ser o sinal? Agora a gente faz o quê?
a gente dá partida no motor, né? Vou ligar esse vou ligar o carro que eu tô fazendo o teste na hora, né? Isso. Tem que pisar na embreagem. Olha que interessante, pessoal, aqui, ó, a referência tá aqui, a referência de um carro. Ó, olha que legal. Vamos lá, pessoal. Então eu tenho uma referência que eu já tinha salvo, baixei da nuvem e liguei no carro. Levando em consideração, né, Celso, tem que estar na temperatura, motor aquecido, rotação de marcha lenta, tudo certinho, porque é assim que o sinal vai, senão vai ter variação, né, se tiver com a rotação mais alta e tudo mais, né? É, porque tem variador de fase. Tem variador de fase, quando né? Quando tá na marcha, quando o carro tá frio, ou acelerando, varia. Entendi. Vamos desligar ele pra ver? Dá pra fazer agora? Deixa vai dar uma parada, vai dar um stop. Vamos puxar ele aqui. Vamos sobrepor ele. Até ele chegar no ponto dele. Olha só. Aí não deu não aquela hora não, né? Olha. Perfeitinho. Quer dizer, então aqui o sinal real do carro, né? Olha que interessante, galera. Aqui o sinal real do carro sobreposto ao que foi baixado da nuvem. Olha como é que tá perfeitinho. Ó, a nuvem é. E a referência é. Perfeito, aí não tem dúvida. Aí a pessoa vai dizer, não, esse carro realmente não precisa desmontar a correia, né? Tá tudo ok, né? E lembrando que esse sinal a gente pode vir aqui na tomada de tempo e tensão, uhum, e aumentar ou diminuir. Entendi. Para uma análise mais precisa. Entendi, né? E uhum, na parte de tensão também você pode subir, diminuir. O legal daqui é que a referência ela acompanha o sinal real. Entendi. Isso tudo para ajudar no diagnóstico, né? Uhum. Então tá aqui, esse carro tá no ponto. Quem precisar do sinal baixado, quem já tem o tecnoscópio, precisar saber o ponto de um casinho desse, se o comando tá ok, é só fazer esse trabalho aqui. Só baixar da nuvem, vai ter o teu nome lá. Que legal, cara. Olha só, compacto. Né? Tem essa vantagem, se eu quiser simular um sinal, né? Que é uma rotação, faço tudo aqui. Você lembra lá na feira que a gente tava com o simulador funcionando? É bem interessante. E ele simula aqui, ó, dá uma olhada aqui na nossa interface no computador. Ó. Ele simula rotação indutivo, uhum, rotação Hall e Hall invertido. Então são as três situações que a gente precisa. E você uhum, configura a quantidade de dente, a folga e a tensão que você precisa para acionar esse módulo e fazer alguns testes mais avançados. Entendi. Então tá aqui, já tá pronto. Tá suspeitando que um sensor não tá funcionando. Entra ali no conector direto para a central, simula e vai ver se ela vai responder, se ela vai ativar. Também dá para fazer isso, né? Dá para fazer. É um trabalho um pouco mais técnico. Uhum. O camarada, antes dele injetar um sinal, ele tem que saber o que ele está fazendo. É, não, é claro. É, tem que saber para não acabar não queimando o módulo. Não queimar o módulo, não jogar uma tensão alta ali. Isso, né? Isso. Então é bacana, assim, é um trabalho diferente e já está pronto aqui. Uhum. Porque às vezes o mecânico compra um injetor de sinal e às vezes nem usa direito, porque ele tem lá 3, 4 sinais só pré-pronto. Uhum. O nosso não, o nosso você configura ele o que você precisar. Uhum. Então o pessoal que já conserta módulo vai poder usar, e os mecânicos em geral, os reparadores em geral, vai conseguir fazer esse trabalho. Entendi. Né? Porque a maioria do pessoal hoje está estudando, né, DG? Agora a galera tá correndo ficando atrás, tá correndo atrás, tá tendo bastante curso aí de ligado à área, tem muito. E como a gente disse agora há pouco, o que vai acontecer? O que acontece muito nessa área de osciloscópio? O cara começa a ver um pouquinho de dificuldade que ele tem, ele vai lá e encosta o equipamento. E isso você tem que estar o tempo todo exercitando. Às vezes você tem um carro ali, o seu próprio carro, o carro do mecânico mesmo. Está tranquilo, o movimento no final de semana, vai lá, abre o capô do seu carro, vai colher sinal, vai usar a ferramenta. Exatamente. Exercitando. Assim você vai pegando um pouquinho mais a prática da ferramenta e, consequentemente, vai facilitando o diagnóstico no seu dia a dia. Diagnósticos rápidos. Às vezes você está com o carro ali zangado, ali um problema. Você não sabe se o ponto está ruim, se
A ignição tá ok. Né? Se a ignição tá ok ou não, se é um problema, esses defeitos intermitentes em bobina, né? Bobina, essas velas aí que tem no mercado, cada vela cabulosa. É... Por exemplo, até mesmo daqui a pouco vai ter até a bomba de combustível, vai ser possível ter essa. Daqui a uns 3 meses já vai ter a ferramenta? Já vai ter. Já vai ter o acessório, né? Vai ter o acessório. Então você vai conseguir matar rapidinho, vai ligar o osciloscópio, tu já vai puxar um raio-x do motor sem ter que desmontar aquela quantidade de coisa. Não, é isso mesmo? É isso mesmo. E para quem quiser entrar em contato com você, eu posso deixar aqui na descrição do vídeo o contato, pode, telefone. Pode, nosso contato lá na nossa loja em Maringá, celsoferramentas.com.br, newtecnoscopio.com.br. Então tamo junto. Eu vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo para você, colega reparador, e para você que está aprendendo também mecânica, o pessoal está fazendo Senai, está sonhando em comprar o seu primeiro scanner. O scanner é importante, mas essa ferramenta também é muito importante e ela é um complemento aí ao seu scanner, tá bom? Um detalhe também importante, ADG, é a questão, esses carros mais novos, igual esse carro que a gente está mexendo, esse casinho, ele tem um monte de sensor, um monte de situações ali na parte, principalmente da BCI, da DSM, que você não pode mais usar qualquer ferramenta que você queima. Entendi, ela você não pode sair... enfiando qualquer coisa. Qualquer tipo de caneta de polaridade ou multímetro. Você tem que tomar alguns cuidados. A coisa mudou. Mudou muito, né? Então a gente precisa de informação. Maravilha. Bom, galera. Então é isso aí. Quero que vocês deixem um comentário aí o que vocês acharam. Beleza. Da ferramenta. É, o investimento hoje de uma ferramenta dessa? Menos de R$2.000. Menos de R$2.000? Isso. É, tá bem acessível. Bem acessível. Bem acessível. Já com Android pronto, tudo liberado. Maravilha. Galera, então fica assim. Entre em contato com o pessoal. New Tecnoscópio. A gente vai mostrar bastante a aplicação dele aqui no dia a dia da Hightor. Um abraço. Ok, obrigado. Galera, o Celso, ele trouxe também pra gente duas canetas dessa de polaridade aqui, ó, mas é uma canetinha mais moderna, tá? Você pode fazer testes aí tranquilo, sem correr risco de danificar aí algum circuito. Aqui, ó. Ela é um voltímetro e também mede frequência. Bem legal, depois quando a gente for mostrar a aplicação da ferramenta, mostro aí pra vocês, tá bom? Bem bacana. Acabou de chegar também a peça aqui da Dakota, né? Como que demora alguns carros às vezes, né? Por causa de peças. Eu achei que quando eu viesse para São Paulo não ia ter problema com peças, que ia ser fácil. Mas não, eu sofro mais aqui em São Paulo do que sofri em BH. Aqui, ó, é um módulo completo de combustível, o dono do carro providenciou, enviou pra gente. Módulo completo, que tá com problema no marcador de nível, mas ele providenciou a peça completa. E aqui, ó, nesse Palio, pra vocês terem uma ideia, o cilindro de roda, galera, nem em concessionária eu tava conseguindo o cilindro de roda aqui, ó, do freio traseiro desse carro. A dificuldade para conseguir. Quando eu achei, era muito caro. Então, teve que comprar na internet. Aqui, ó, da ATE, original. Tá aqui, bacaninha. Aqui é a peça aí da bomba de combustível. Uma certa dificuldade que a gente tem. Aqui, a vela Iridium. Essa daqui vai na Dakota. A vela Iridium vai na Dakota. Não, essa daqui não, essa aqui é da Dakota, essa aqui é do Civic. A Dakota já foi montada. Essa aqui é do Civic, também é o Parts, tá? Denso, marca Denso. Quem quiser uma vela bem mais barata que na concessionária, uma vela para colocar no seu New Civic, entra em contato com o pessoal do Parts, tá, galera? Preço campeão lá das velas de ignição Iridium, da marca Denso. Muito bem, Motul Evo, né? Um equipamento para troca do fluido, né? Do óleo da transmissão automática. Um equipamento moderno, a gente está abastecendo a máquina aqui agora com o óleo, correto? Né? Aqui no caso vai ser o Multi ATF, né? Aqui na caixa tem a quantidade de óleo necessária. E daqui a pouco então a gente vai instalar o equipamento, a máquina aqui no Honda Fit. Né? Vai fazer a adaptação, tudo bonitinho, vem com os adaptadores, vamos fazer a troca completa. Esse equipamento permite a substituição por completo. Diferente do que o manual desses carros às vezes falam, né?
para só abrir o bujão, aí drena aquela quantidade de óleo, sai em torno de 3, 3,5, né, por aí, e depois vai lá e completa com o novo. Mas mistura óleo novo com óleo velho. Então, dá para fazer esse procedimento? Dá para fazer, você vai ter que depois, de repente, antecipar a próxima troca, né? Ou de repente fazer um flush, alguma coisa do tipo. Agora, com esse tipo de equipamento moderno, aí você troca tudo, troca o óleo completo, inclusive que está dentro do corpo do conversor de torque, do corpo de válvulas, né? Faz aquela troca completaça, tirando todo o óleo sujo, contaminado e colocando sangue novo na criança. Vazamento, cárter dos motores e-torque. Esse daqui a gente tirou essa junta genuína e colocamos a junta da Sabó. Juntinha que eu tinha com maior facilidade lá em BH, toda hora eu encontrava essa junta, até vendia na minha loja virtual. E aqui eu tive que pedir pela internet, galera, incrível, né? Foi trocada também a guarnição da flange do filtro de óleo, então esses pontos principais de vazamento de óleo nesses motores é torque, e também é normal vazar na guarnição que vai aqui no sensor de rotação. Então, eliminando esses três pontos de vazamento, o motor fica sequinho, fica padrão. Galera, eu já aplico produtos da Motul, né? O lubrificante Motul já tem um bom tempo, tem muitos anos, né, que eu utilizo os lubrificantes da Motul. Para mim, são os melhores lubrificantes aí que a gente tem no mercado. Porém, nessa minha viagem agora com o pessoal da Motul, eu tive acesso a uma coisa um pouquinho mais avançada, que foi essa parte dessa competição, né, dessas 24 horas de Le Mans, onde os carros são colocados aí ao extremo mesmo. Então, eu vi que um carro, a importância de um lubrificante para aquele motor suportar aquela pé embaixo o tempo todo. Praticamente o carro não para, só para troca, só para abastecimento e troca do piloto. E depois é pé embaixo, né? Sempre o carro em alta. Isso, eu pude participar também. Para quem acompanha as redes sociais, eu fui para dentro de 3 equipes. Vi que o óleo Motul ele é utilizado tanto pelas equipes que a Motul patrocina, mas eu também vi equipe que não tem a marca Motul no carro, pelo contrário, eu vi outras marcas e adivinha o lubrificante que é utilizado nesses carros, né? Então a gente vê que é um produto avançado, muito avançado. Então eu fico feliz de poder ver de perto a qualidade desses produtos, que eu já recomendo há muito tempo. Agora eu estou com os produtos aqui para fazer alguns testes. É uma linha profissional aí da Motul. Tem um tipo de silicone, aqui um desengripante. Esse limpa freios aqui, que eu vou fazer um teste prático aqui agora. E também esse limpa peças aqui também. Então você pode ter um produto para limpeza de peças, tem outros produtos, mas o que eu vou testar aqui é esse daqui. É um recipiente grande, 750 mililitros, né? E é geralmente para o uso profissional. É para quem tem oficina mecânica, né? Não é para o robista. Se o robista quiser comprar também, tudo bem. Mas é um produto para oficina mecânica. Comprando nessa quantidade, você acaba economizando na parte de frascos, né? Então eu vou levar ele para o carro agora. Vamos fazer um teste ali no freio traseiro, que é uma parte de freio que suja muito, com aquele pó das lonas de freio, e ver se ele realmente consegue limpar com facilidade. Será que vai precisar de pincel? Isso. É bom também, né? É bom ficar com ele, né? Então aqui tá bem sujo, né, Gira? Isso tudo aqui é pó, né? Tá bem sujo. Então vamos ver se esse produto aqui, então, que é o Brake Clean, ele tem uma vantagem de se ele consegue limpar bem. Ó, o caldinho vai descendo, hein? O caldinho tá descendo. A vantagem é que ele seca rápido, galera. Aquele produto de secagem rápida. Então ele não contamina aqui a sapata de freio, né? Com óleo. E ele limpa. Vai tirando aquele pó todo, ó. Aquele caldo de sujeira. Olha só. Eu nem usei pincel ainda não, tá? Eu só tô batendo o produto. Vamos ver se ele vai ser suficiente ou se eu vou ter que usar um pincelzinho. Com a peça toda seca, pessoal. Peça seca e limpa. Aí sim a gente pode remontar o freio. Mais uma vez, por que que esse produto tem a secagem rápida?
deu para o pessoal entender, né? Às vezes, um produto de secagem lenta, você com um pincel vai conseguir dar uma limpeza mais profunda, mas aí depois você tem que enxaguar bem e tomar bastante cuidado, porque a sapata aqui, né, essa lona, ela pode ser contaminada pelo óleo do produto, essa parte oleosa. Então, esse produto não tem nada de oleoso nele, então ele seca por completo, está sequinho, pronto para receber aqui o tambor e remontar tudo. Vamos lá, pessoal, aqui a gente está dando uma manutenção nesse Honda Civic e ele vai deu um talento na borboleta, vai receber velas novas, agora velas Iridium, bobina nova também, duas bobinas com defeito. E a vela Iridium, dá uma pesquisada na Honda, quanto custa a vela Iridium original? A original acho que é denso desse carro, não é, Gida? Eu acho que a da Honda original é denso, não tenho certeza, mas dá uma olhadinha na concessionária. Depois olha, entra na Allparts e vê o preço que a Allparts vende. Na descrição desse vídeo aí tem o link aí da Allparts para você checar o site deles e ver quanto custa um jogo de vela Iridium aí para o seu Honda. Muito bem, aqui um filtro que a gente está tirando do carro, a gente está tirando um filtro aqui paralelo, que estava nesse carro, um filtro de ar paralelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 dobras esse filtro de ar aqui paralelo. E aqui a gente vai colocar então um Wix, tá? No lugar vamos colocar um Wix, aqui ó, fabricado na Polônia, tá? Um Wix, qualidade do grupo Mannheimer. E aqui a gente já vê de cara que tem uma diferença nas dobras, né? Olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aqui já deu o que deu no outro ali, né? 26, 27, 28, 29, 30, 31 dobras. Então, olha só a quantidade de material, de elemento filtrante que você tem aqui a mais no filtro Wix, quando você compara com esse outro paralelo aqui, tá bom? Então, são pequenos detalhes, cuidado. Às vezes você economiza na compra de uma peça, mas também perde em qualidade, tá bom? Você perde na quantidade de elemento que compõe aquele filtro, legal? Fiquem ligados aí. Bom, na mesma pegada, a gente pode comparar mais um outro carro aqui que a gente está dando manutenção, que é o Honda Fit. Aqui nós temos quantos? 24. 24? E nesse? 21. 21, né? Também tem diferença. Então, galera, é aquele detalhe, tá? Esse custa mais barato. Você paga mais barato, mas porém você tem menos área de filtragem, tá bom? Menos área de filtragem. Você tem menos elemento filtrante. Então, não é porque é simplesmente mais barato, é porque para ficar mais barato, diminui também a qualidade do produto. Bom, galera, esse é meu novo amiguinho. Vai nos auxiliar aqui nas filmagens, né? É um dronezinho. Aproveitei para poder comprar no free shop lá da Itália. Da Itália, não. Lá da França. Estava no aeroporto lá, vi o bichinho lá, falei, ah, vou levar essa joia. E vamos aprender a usar direitinho, para ver se dá para aproveitar e fazer bastante coisa bacana aqui pro canal. Muito bem, galera, eu vou finalizar esse vídeo, né? Já tá sendo a galera vai começar a fazer a montagem aqui do cilindro de roda traseira aqui do Palio, né? Finalmente tava vazando, vamos colocar um novinho. Eu queria mostrar para vocês aqui a montagem também das velas e das bobinas aqui no Honda Civic. Só que tá faltando as bobinas chegar, né, Gida? As bobinas não chegaram ainda, então vamos deixar isso para mostrar depois, de repente, no outro vídeo. Vamos lá. Muita gente tem vontade de conhecer a Hightorque, né? A Hightorque, ela trabalha com carros aí com 10, 12 anos de uso, é o nosso foco de dar manutenção. Não importa se é um carro de luxo ou se é um carro popular. A gente trabalha com carros com 10 ou no máximo 12 anos de uso por causa do problema de peças de reposição, que a gente tem esse muito problema de peças de reposição, e de carros que quando passa desse ano, já fica mais complicado de dar uma manutenção bacana, porque muitas pessoas deixam acumular problemas nos carros. E como a gente quer que esse público-alvo conheça a Hightorque,
Eu tô com uma ideia bem legal. Olha, eu vou colocar isso no vídeo e tá valendo, tá? Mas como que vai valer? Você vai entrar em contato com a Hightorque mais próxima de você. Na descrição desse vídeo tem o hightorque.com.br/unidades. Aí você vai ver qual Hightorque mais próximo de você. Vai ligar, agendar, né? Vai ser feito um agendamento, vai ser para ver o dia que dá para atender o seu carro, para poder fazer um diagnóstico a troco de alguma coisa que você possa fazer pelo próximo. Vamos imaginar o seguinte: você tem aí um brinquedo em bom estado de conservação, que ainda funcione, que não esteja faltando partes, um brinquedo que você não usa mais, ou às vezes o seu filho não usa mais, ele abre mão desse brinquedo e você está disposto a fazer uma outra criança feliz? Tá aí de bobeira? Não é sucata, brinquedo quebrado, esse tipo de coisa não. Aí não, ok? Um brinquedinho que dá para uma outra criança também se divertir com ele. Tem um brinquedinho parado aí? Vamos fazer o seguinte, anota, brinquedo. Ou você tem agasalho, você vai lá no seu guarda-roupa agora, nesse inverno, né? Tá começando agora o inverno mais rigoroso em algumas partes do Brasil, principalmente na parte sul, muita gente sofrendo aí com frio. Tem criança com frio, tem adulto com frio, tem idoso com frio. De repente você tem uma jaqueta, tem aí uma blusa de frio, um moletom, que está ainda em bom estado, não está todo detonado, rasgado, mas você não usa mais, você não gosta mais dele, você enjoou desse agasalho. Então, anota também, agasalho. Então, um brinquedo, um agasalho. Ou, de repente, você quer ajudar aí a matar a fome de algum bichinho, né? Tem aí um saco de ração, uma ração de qualidade razoável, né? De repente você pode estar ajudando também com ração aí para a gente poder doar para ONGs que cuidam de animais. O que vocês acham dessa ideia? São três opções interessantes aí. Você pode doar um brinquedo, uma bola nova, um agasalho ou ração para cachorro, por exemplo. Aí você, com isso em mãos, com uma dessas coisas em mãos, que vai poder ajudar ou um animalzinho, ou um adulto, ou uma criança, vai fazer uma outra pessoa, um outro ser feliz. Se você tem, o que você vai fazer? Vai entrar em contato com uma Hightorque mais próxima de você e vai levar essa sua doação no dia combinado, e em troca você vai ganhar um diagnóstico bem legal do seu carro. O que vai englobar esse diagnóstico? Nós vamos pegar o seu carro, vamos abrir o capô do seu carro, vamos verificar como é que está a qualidade do fluido de freio do seu carro. A gente vai usar aquela canetinha ou um outro equipamento. Legal. A gente vai ver se a sua bateria está legal, se os bornes estão bem fixados, se a sua bateria não está ruim. A gente vai simular, vai fazer um teste dela, ou com um teste de descarga, ou com um teste de baterias. A gente vai ficar sabendo disso, ok? A gente vai ligar o PDL, né, aquele equipamento, aquele computador também no seu carro. Vai entrar com o computador, a gente vai ver toda a eletrônica embarcada do seu carro. Então a gente vai checar a injeção, airbag, ABS e outras partes eletrônicas do seu carro que comunique com o padrão OBD2. A gente vai conseguir também verificar o estado da pastilha de freio do seu carro, né? Vai fazer um diagnóstico bem legal. E fica a cargo também da unidade que te atender, da disponibilidade, da tranquilidade que tiver naquele dia, para eles, de repente, checarem outros itens. Mas o que eu garanto para vocês é que a gente vai fazer um check-up da parte elétrica, acendimento de luzes, funcionamento de luzes, ver se está tudo ok, o estado da pastilha de freio, o fluido de freio, e também verificar com o scanner, com o PDL 4000 ou o PDL 5500, como é que está a eletrônica embarcada do seu carro. Nada, não tem pegadinha, você não tem que pagar absolutamente nada. Vai ser uma oportunidade de você ajudar o próximo, conhecer uma Hightorque, se você não conhece ainda, ver como estamos bem equipados para receber você, saber mais ou menos como está o estado do seu carro em alguns pontos, sendo, de repente, como eu já disse, fica a cargo aí da tranquilidade daquela unidade checar outros pontos. De repente, se estiver tranquilo, dá para colocar o seu carro no elevador? Não é garantido isso, ok? Mas dá para fazer um check-up de itens fundamentais aí do seu carro. Tudo isso apenas você ajudando ou um animalzinho, ou um adulto, uma criança, com um brinquedo, com um agasalho ou com um pacote de ração.
e em troca a gente faz um diagnóstico legal do seu carro. O que você acha da ideia? Bora entrar nessa campanha? É simples assim, você vai entrar em contato mais uma vez com uma unidade próxima de você, a mais próxima, vai falar, olha, eu estou doando um brinquedo ou um agasalho, gostaria de levar meu carro aí, que dia que eu posso levar? O franqueado vai marcar com você, vai receber a sua doação e vai fazer o diagnóstico junto com você. Você vai acompanhar esse diagnóstico lá na sua frente e caso tenha que efetuar algum serviço, você já vai ficar sabendo, ou vai fazer na Hightorque, ou vai poder fazer em outro lugar, fica a sua escolha. Você não é obrigado a fazer nada e a pagar absolutamente nada nas unidades da Hightorque. A não ser que você queira, se for detectado alguma coisa, você queira fazer um serviço na Hightorque, você pode estar combinando diretamente com o franqueado da sua cidade. O que você acha da ideia? Bacana? Vamos fazer alguma coisa para ajudar o próximo? Seja um bichinho, seja um adulto ou uma criança. Vamos fazer a diferença? Eu sei que tem uma roupa aí que você não usa há muito tempo, eu sei que um pacotinho de ração não vai custar muito para você e eu sei que tem brinquedo jogado aí na sua casa. Tá bom? Vamos ajudar, vamos fazer uma outra pessoa feliz. Forte abraço!